My name is Bruno. I'm production director of Luca, Teatro Luís de Camões. It's a theater for youth and children here in Lisbon. And currently, it's the only theater that's only focused on these audiences in the country. We hope that changes soon. But in order to give you some context, I have a little video that we'll show you. And we usually show this video in all of the guided tours that we do on the theater. So in this way, you can actually understand which building territory are we talking about. And after the video, we'll talk a little more. Okay? No número 80 da Calçada da Ajuda, em Lisboa, vive o Luca. Tal como toda a gente e todos os lugares, o Luca tem uma história. Já foi Casa de Ópera do Rei, já foi Celeiro Real, já foi sede da Associação Belém Clube, já foi cenário de um programa de televisão. O que é o mesmo que dizer que o Luca já teve outras vidas. Tudo começou no século XVIII, quando o rei Dom João V mandou construir o edifício do Real Teatro da Ajuda, uma espécie de bisavô do Luca, o primeiro teatro de ópera italiana construído em território nacional. Funcionou como Teatro do Rei até 1742 e só passados uns anos, no reinado de Dom José I, seria reaberto. Por pouco tempo, as portas do Real Teatro da Ajuda seriam fechadas novamente no final do século XVIII, no momento da inauguração do Real Teatro de São Carlos. Já em pleno século XIX, o edifício foi comprado por João da Cunha Açúcar, dono de uma drogaria na Rua da Junqueira. Havia a intenção de voltar a usar o espaço como teatro, um teatro de bairro, espécie de teatro de bolso. Em junho de 1880, para assinalar o tricentenário da morte de Luís Vaz de Camões, era então inaugurado um novo teatro em Lisboa, batizado com o nome do poeta. Duas décadas passadas, torna-se seu proprietário Joaquim Maria Nunes e o teatro, mais uma vez e pouco depois, vê as suas portas serem fechadas. Só no século XX, em 1912, se voltaram a abrir, quando passou a ser sede da Associação Belém Clube, que ali ficou durante mais de 100 anos. Saiu em 2015, quando a autarquia cedeu ao Belém Clube novas instalações e iniciou um processo de requalificação e recuperação do Teatro Luís de Camões. Estava quase, quase a nascer o Luca. Mas afinal, quem é o Luca? O que é o Luca? O Luca é um teatro exclusivamente dedicado à programação artística para os mais novos, criado pela Câmara Municipal de Lisboa e a EGEAC, que se pretende afirmar como espaço de referência na criação, reflexão e apresentação contemporâneas em Portugal para crianças e jovens nas áreas das artes performativas. É certo que para isso, para que aqui surjam novas leituras do mundo, o Luca precisa de um corpo, esse tal corpo que vive no número 80 da Calçada da Ajuda e que foi reabilitado pelos arquitetos Manuel Graça Dias e Egas José Vieira. Dentro do Luca, na plateia e nos camarotes, cabem 131 pessoas, que é aproximadamente o número de amigos que as crianças gostam de ter numa festa, para desespero dos pais. No palco, cabem dois elefantes africanos, de trombas viradas para a plateia e muito encostadinhos um ao outro. A única dificuldade para os elefantes é fazer a travessia para o palco. O Luca tem muitos corredores, todos com tamanho de gente. E há as escadas, para pés pequenos e grandes, não para pegadas de gigante. Vão dar a lugares essenciais para o bom funcionamento do corpo de um teatro. Por exemplo, o bar, que se espera que tenha limonada, porque os espetáculos, às vezes, dão muita sede. O que é então o Luca? O Luca é um lugar de contaminação de coisas boas, de ideias, de práticas, de linguagens, de formas de expressão, de pensamentos. O Luca é aquilo que se deseja preservar vida fora. Um lugar para as crianças, os jovens e as artes. This is basically the venue.
So this is basically the venue where we work on. It's actually very recent. It's currently the more recent venue here in Lisbon. It's a public-funded theater owned by the City Hall. We actually are only 1 year old, so we come across with this issue. As we said in the video, what would be the role of Luca in the city? Which should be our main audiences? How can we address them? What are the best tools to actually get to the goals that we have? So we basically think, let's bring people together. Let's ask for some help. Let's place these questions to the university, to some other programmers, to the other theaters that already do this work abroad. And we made an international conference with some guests that we invite to come to think with us on this subject. What should we do? How should we do it? And open the discussion to a lot of people. And I have brought another very short video that basically shows the results or the conclusions that we accomplished on this meeting. Sejam bem-vindos ao Teatro Luís de Camões, a que amigavelmente todos chamamos Luca. Claro que qualquer início de um novo espaço com uma programação regular dedicada a um público específico no contexto de uma cidade impõe um tempo de reflexão. E o teatro também é um lugar para refletir e é um lugar para pensar, para questionar e para construir. Por isso, ao longo deste dia e meio, vamos ouvir, partilhar e trocar ideias sobre o que é e o que pode ser um espaço cultural e artístico na relação com a cidade, com o território educativo, com os artistas e com as crianças. Yeah, choosing shows because they're interesting and because they're poetic, like Fabrice said, a theater, it's about poetry. Jean Genet disait, créer, c'est toujours parler de l'enfance. Voilà, je suis tellement d'accord avec ça. Muito boa tarde. Nós vimos cá um pouco para partilhar um processo que tivemos a desenvolver durante 3 sessões com esta turma e partilhar isso e partilhar também a visão das próprias crianças sobre a cidade, sobre a cultura, sobre espaços dedicados à criança. Parece-me que são tentativas também de dizer nós queremos ter uma opinião sobre o que é a cidade, o que é a cultura, o que é o teatro. Acho que é mais fácil chegar ao pé de qualquer público se falarmos a partir das emoções, mas com as crianças isso é mais... É um atalho mais garantido. Criar e brincar aqui no sentido artístico, performativo e educacional da palavra, ajuda-nos a estabelecer uma rede alargada de relacionamentos. Não só uns com os outros, humanos e não humanos, mas também com o mundo ao nosso redor. A educação, ela é imensamente maior do que a escolarização e, inclusive, ela existe em muitas sociedades sem a escolarização. No entanto, a cidade organiza-se, faz barreiras, mas organiza-se para ter as crianças. Aquilo que um teatro, digamos assim, do meu ponto de vista, pode representar, que é a ideia de uma performance poética que vive a articular os sentimentos do mundo. Na verdade, isto é um grande desafio, ainda por cima eles assumiram este desafio ao contrário, não é? Em vez de perderem estes primeiros meses a tentar criar uma identidade muito segura, um nome, não, começaram ao contrário. Que foi começar a refletir e a questionar sobre que identidade é que
um teatro desta natureza deverá ter, se quiserem, aquilo que se espera depois deste início de trabalho, também do Luca, deste processo de reflexão, será de que possam tornar-se cada vez mais como um lugar para olhar de novo a infância, porque na verdade todas as crianças que aqui vêm serão as mais importantes do mundo. Portanto, é isto. Obrigada pela vossa atenção. Resta-me simplesmente agradecer a todos vós, cúmplices neste desassossego que bem sabemos nos inspira, que nos agita e, claro, que nos encanta. And to make a long story short, our core in our program is basically contemporary arts, performing arts, theater, dance, music, and we do also conferences and talks. We have one artistic director that chooses, curates the program that we host. We co-produce performances. We invite artists and companies to actually present their work there on the theater. We also buy performances that pre-exist. Our artistic direction chooses these performances and invites the artists to actually present them on the venue. And we are currently working to establish several connections. We are meeting with all of the possible partners on the territory, those that actually live side by side with the theater, and those who live on the other side of the river or on the other side of the country. The idea is to get together as much audiences as possible, though never forgetting that we are a public-funded theater by the municipality, by the city hall. So our main core is to work for the families and for the schools in Lisbon, the capital. And nowadays, we have been figuring the best ways to do it.